Em mais um encontro online da série Diálogos com Especialistas, a Frente Parlamentar Mista da Primeira Infância discutiu as oportunidades geradas para o desenvolvimento da criança e para a qualidade de vida dos idosos a partir de um convívio maior entre as diferentes gerações. É a intergeracionalidade. A importância da conexão crianças e avós. Logo no início da teleconferência, Janine Dodge, presidente da Associação Internacional do Brincar, explicou que as brincadeiras entre avós e netos beneficiam ambas as gerações. Ao brincar juntos, crianças e idosos compartilham carinho, criam laços de amizade e criam um senso forte de comunidade, naturalmente. Ao contrário do papel dos pais ou dos idosos, dos avós, junto às crianças, não é exercer autoridade, mas amar pela segunda vez sem culpas e julgamentos. Saúde é criada no contexto onde nós vivemos, trabalhamos, moramos, onde nós nos locomovemos, onde nós brincamos. Quando isso não acontece, é que a gente precisa do profissional da saúde para emendar aquilo que poderia não ter acontecido. Durante um encontro virtual transmitido pelo canal da Frente Parlamentar da Primeira Infância no YouTube, foram exibidos vídeos com depoimentos da experiência de convivência entre avós e netos durante a quarentena. A nossa rotina, como diz o Eloy, realmente foi alterada. A casa, que antes era uma casa mais organizada, uma casa silenciosa, ela estava cheia de brinquedos, carrinhos para todos os lados, era papéis, muitos lápis espalhados pela casa. Então eu tinha duas opções. Ou eu passava o dia gastando as minhas energias arrumando casa, ou eu aproveitava o meu tempo com as crianças. Então foi assim que eu fiz. A gente comeu juntas, a gente brincou juntas, a gente brincou de muitos jogos juntas, sabe? A minha avó na quarentena, ela ficou doente, eu ajudei a cuidar dela, ela fez comida pra mim, ela fez bolo e ela também leu livrinhos de história pra mim. Beijo, vovó. As gerações têm que se relacionar, têm que se comunicar, porque senão a gente pensa que cada idade é plena em si mesmo. A percepção da infância, para nós que já somos idosos, não apenas restitui a nossa infância que está guardada na nossa memória, afetiva, sobretudo, mas também nos liga com a vida que a gente quer que prossiga. Essas interações são fundamentais para a gente entender. Primeiro, vamos ser humildes que o momento que eu estou vivendo é parte de uma vida maior. Segundo, as outras fases da existência também têm coisas a ensinar para mim, como eu tenho coisas a dizer para eles em relação àquilo que eu estou vivendo hoje. Eu acho que esse enriquecimento é que nos torna mais humanos, mais plenos.